semana de 2023, esperamos nós que venha a ser a melhor de sempre. É essa sempre a primeira expectativa e julgamos que reunimos todas as condições para que assim aconteça. Vamos ter outra vez uma programação muito rica, muito diversificada de evocação deste nosso legado histórico. É um evento muito grande, com uma programação muito completa, desde música, dança, teatro e esta parte infantil também, que não é só para as crianças, também é para as famílias. Uma mistura muito da história, com também bastante diversão. Esta é uma oficina de latim destinado a crianças, que pretende utilizar o latim falado e recorrer à mímica para exprimir diversas palavras latinas, contando uma pequena história em latim simples. E lá está, o objetivo também é trazer uma componente pedagógica, letiva, não só entretenimento, que também é importante e útil, mas uma parte cultural que permita também conhecer o património físico, arqueológico, que chegou até nós. We play reconstruction of ancient instrument. All the four musicians in the group are professional musicians, and all we have the passion for archaeology. So if you play, you try to imagine what was the beginning. It's very important discover our roots. Acreditamos que, efetivamente, eventos de caráter histórico, como o Braga Romana, são indispensáveis, sob o ponto de vista cultural e pedagógico, no sentido de também poder passar algum conhecimento, aproveitar que as pessoas vêm pela parte lúdica e levam daqui um bocadinho de conhecimento, um bocadinho de história e um bocadinho daquilo que é o passado de todos nós, enquanto Bracara-Augustanos.